Vamos ver se você sabe a geometria mesmo. Presta muita atenção. Eu vou colocar um triângulo dentro desses três vértices, dentro desse contorno. E agora eu vou só rearranjar os seus pedaços da seguinte maneira. Vou pegar esse cara, vamos para cá, encaixo aqui, essas duas peças coloco aqui e volto com essas duas lá em cima e, meu Deus do céu, está faltando uma área no meio da parada. Perceba que o triângulo, ele sempre está contido dentro do mesmo contorno. O que a gente fez foi só rearranjar algumas peças. E a pergunta que eu te faço, então, é essa. Aonde que foi parar essa área aí no meio? O que aconteceu com ela? Comenta aí embaixo que eu quero saber.